Bom dia, meus amores, tudo bem com vocês? Vamos lá dar início à aula de quinta-feira, começando pelo calendário do mês de novembro. Vamos contar quantos dias tem o mês? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30. Hoje é dia 12 de novembro, quinta-feira. Agora vamos fazer a leitura do alfabeto. A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, L, M, N, O, P, Q, R, S, T, U, V, W, X, Y, Z. Agora as vogais. A, E, I, O, U. Hoje nós vamos aprender a letra X no projeto Alfabeto. Então vamos fazer uma margem bem bonita, pintar a letrinha X. E aqui nós vamos treinar a letrinha X. Olha que facinho que é. E vamos preencher as linhas com a letra X. E na outra atividade, nós, depois da gente fazer a margem, tem dois adivinhas. O primeiro é assim: quem sou eu? Sou usada para tomar um delicioso chá, café e até mesmo um leite bem quentinho. Eu sou a. Acertou quem disse? Xícara. Xícara começa com a letra X, né? E a segunda adivinha? Sou usado para lavar os cabelos e deixá-los bem cheiroso. Eu sou o shampoo. E olha aqui, ó. Xadrez também começa com a letra X, né? Então aqui nós aprendemos as palavrinhas xadrez, xícara e shampoo. Muito bem, pessoal, por hoje é só. Espero que vocês tenham aprendido mais uma letrinha do alfabeto que a gente já está acabando, né? Um beijo e até a próxima aula. Tchau, tchau.